Estamos no ano de 2017. Há 47 anos atrás, no ano de 1970, eu me peguei questionando: será que eu vou conseguir ver o ano 2000? Será que eu vou adentrar o ano 2000? E aquilo que parecia ser futuro, hoje já é meu passado. Também é o seu passado. Nós estamos no ano 2017, adentramos no futuro. E nesse presente momento pós-moderno, nós vemos muitos modismos em nome da fé. Modismos estes que não têm nada a ver com a fé. A forma de apresentarmos o Evangelho requer modificações, requer mudanças, requer acompanhamento dos câmbios que existem mundialmente, mas a essência do Evangelho permanece a mesma. E neste momento de tantos conflitos mundiais, de crise, de liderança, de complexidade em nome da fé, nós queremos conclamar você a olhar tão somente para as Sagradas Escrituras, porque são nelas que nós encontramos as promessas de Deus para a nossa vida. E quando eu penso em promessa, eu penso em fé, e penso no que a Escritura diz, que a fé vem pelo ouvir, e o ouvir da palavra de Deus. Esta fé gerada pela palavra de Deus, leva-me a crer, e quando eu creio, também exerço fé. E pelo fato de eu crer, eu tenho esperança. E pelo fato de eu ter esperança em Deus, isto também alimenta a minha fé. É uma retroalimentação. E para esses tempos difíceis, a nossa fé precisa estar firme no Senhor. Nós devemos crer em todo o tempo no Senhor e devemos ter, acima de tudo, diante das crises, esperança. Há um texto da palavra de Deus na carta do apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 4, que diz acerca de Abraão: por pai de muitas nações te constituí perante aquele no qual creu, a saber, Deus, o qual vivifica os mortos e chama as coisas que não são como se já fossem, o qual em esperança creu contra a esperança que seria feito pai de muitas nações, conforme o que lhe fora dito, assim será a tua descendência. E não enfraqueceu na fé, nem atentou para o seu próprio corpo já amortecido, pois já era de quase 100 anos, nem tampouco para o amortecimento do ventre de Sara. E não duvidou da promessa de Deus por incredulidade, mas foi fortificado na fé, dando glória a Deus, e estando certíssimo de que o que ele tinha prometido também era poderoso para o fazer. Olhemos para Abraão, que creu contra a esperança. No nosso dia a dia, diante das aflições do mundo, diante das tempestades, há momentos significativos em que nós somos conduzidos a crer contra a própria esperança, contra as próprias expectativas derivadas das situações momentâneas. Ali estava Abraão com a idade de 100 anos, ali estava Sara com o ventre amortecido. As condições levavam eles a entender que não haveria possibilidade alguma de nascer um filho. Não havia possibilidade de expectativa. Não havia esperança. Mas, crendo contra a esperança, permaneceu firme na fé e foi fortalecido, crendo que aquele que havia prometido era poderoso para o fazer. Eu quero compartilhar com você
a necessidade de permanecermos firmes na fé, crendo nas promessas do Senhor, mesmo em face às adversidades mais críticas, mais terríveis, mais contundentes que nós possamos enfrentar. Deus é fiel. E Ele que prometeu, Ele é poderoso para cumprir com as promessas dEle em sua vida. Portanto, não tire os olhos do Senhor. Permaneça firme, crendo no invisível, sabendo que Deus não malogra, não frustra a nossa fé, porque a nossa fé vem dEle. E Ele gera em nós para que ela seja instrumento para que as suas promessas se manifestem em realidade na nossa vida. Permaneça olhando o invisível e tenha acesso ao cumprimento das promessas de Deus para a sua vida. Que Ele continue lhe abençoando. Amém.